Nesta quinta-feira à noite, aqui em Blumenau, foi efetuado o lançamento oficial do Instituto Planalto de Responsabilidade Social. Estou aqui com o Marco Silva, empresário do ramo fiscal, que é um dos idealizadores desse instituto. Marcos, como é que surgiu a ideia de criar o Instituto de Responsabilidade Social? Bom, a gente sempre procurou, de uma forma ou de outra, colaborar, né, nas campanhas de ajuda ao pessoal, aos necessitados e assim por diante. E como a gente, ou a empresa da gente, tem uma boa penetração, às vezes, junto aos órgãos governamentais em geral, então surgiu a ideia da gente criar um instituto que a gente pudesse fazer mais, pudesse ajudar mesmo o pessoal, né? A gente tivesse condições, assim, de fazer algo, digamos, com mais vulto, né? Pudesse colaborar mais. E o Instituto, ele é essa ferramenta. Nós vamos procurar utilizá-lo para ajudar aqueles que realmente necessitam, né? Tanto aquelas crianças, todas as pessoas, enfim, aqueles que precisam de um apoio e que não têm. Não tem da família, não tem do próprio governo, né, que deveria dar e às vezes não consegue atendê-los. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Como é que é o funcionamento do Instituto? Quem pode participar e de que forma pode colaborar? Todos podem participar, né? A gente promove várias campanhas, temos aí já várias que serão promovidas de agora em diante. Então a participação é de todos. Todos podem participar com qualquer coisa, né? A gente está agora uma campanha do brinquedo, que vai ser entregue então os brinquedos para as crianças agora no Dia das Crianças. Quem quiser colaborar, tem os pontos onde a gente colocou algumas caixas que recolherão esses brinquedos. Então, nós estamos à disposição. Para aqueles que quiserem, né, que sentirem a vontade de participar, de doar alguma coisa, por favor, que o façam, que a gente agradece todos também. E o foco e a área de atuação do Instituto será regional? Ou vocês têm um plano para atender todo o estado de Santa Catarina ou até a nível de Brasil? Nós começamos atendendo regionalmente agora, mas queremos, se Deus nos ajudar, né, e conseguirmos isso, fazer com que essa obra que a gente está iniciando agora, ela se estenda até o país inteiro, se for possível. Vocês têm algum tipo de parceria com o poder público, ou mesmo com a iniciativa privada? Nós temos, com a iniciativa privada, algumas parcerias. A gente está firmando várias, com o poder público também, tá? Então vamos ver se de agora em diante a gente consegue fazer com que isso tome vulto, né? A responsabilidade social é sempre muito discutida em relação à participação dos empresários e mesmo da comunidade em geral. O senhor vê que a sociedade está mais preparada hoje para participar de movimentos sociais? Com certeza. A gente teve uma experiência disso por uma campanha que a gente fez aí, que foi a campanha do agasalho. Nessa campanha do agasalho que foi feita, eu até me surpreendi, porque realmente a população, o pessoal, tudo colaborou. A gente não esperava que desse o resultado que deu, tá? Até hoje ainda nos procuram para entregar doações de roupa, de coberta, de calçados. Então a gente vê que a população em geral, que o ser humano, ele se conscientiza. Hoje, ele tem, acho que, uma outra mentalidade já, ele quer ajudar o próximo. E vamos usar o Instituto para ser este meio que vai unir as duas pontas, então. Quem está conosco é a Sandra Rampelotti, presidente do Instituto Planalto de Responsabilidade Social. Sandra, como é que surgiu essa ideia de criar um instituto para auxiliar as pessoas carentes? Bom, a ideia surgiu que o pessoal todo da empresa Planalto Fiscal estava reunida. E como já tinha formado a Planalto Fiscal e a Planalto Fiscal News, que é o jornal, né? Daí a gente ficou, a gente tem muito acesso à empresa, ao pessoal que podia colaborar para fazer alguma coisa com pessoas que necessitam. Então a gente resolveu abrir o Instituto com esse intuito, com esse conhecimento de pessoas, empresários que a gente tem. Daí a gente achou uma facilidade da gente chegar até essas pessoas que podem ajudar. Então a gente resolveu abrir o Instituto com esse intuito, de ajudar essas pessoas, né? Então, como a gente tem o acesso do jornal e o acesso da Planalto Fiscal mais rápido, né? Até parte do governo, a parte de empresários, que a gente trabalha muito com empresários, a gente viu a oportunidade e uma facilidade em chegar até essas pessoas e pedir ajuda para essas entidades que estão precisando. E o Instituto, basicamente, ele é formado por voluntários que se doam para trabalhar em prol da comunidade?
Sim, o Instituto é formado pelos funcionários da Planalto, né? Pessoal do jornal, por enquanto é o pessoal ali que está trabalhando no Instituto. Somos nós que estamos trabalhando. Então, quando a gente pensou na ideia, a gente pensou assim, não vamos fazer nada que tenha que montar ou só para cuidar de criança ou só de asilos. Não, vamos montar um instituto para a gente apoiar outros que já estão montados, outras ONGs que estão precisando de ajuda, que nem o Lar Betânia, às vezes quer mudar um telhado e não está conseguindo, falta material, falta... Como a gente pode chegar ao pessoal de empresa, essas coisas, facilidade, às vezes, de arrumar um material para eles continuar com o trabalho deles, é isso que a gente pretende fazer com o Instituto Planalto. E quem quiser colaborar, participando como voluntário ou mesmo fazendo alguma doação, de que forma ela pode colaborar? Olha, da forma que ele puder, sabe? Agora a gente está com a campanha dos brinquedos, com brinquedo, com roupas, a gente está recebendo até hoje, tem gente que a gente fez a campanha do agasalho e deixamos caixa nos mercados e tudo, e até hoje, mesmo retirando as caixas, tem gente que vai lá e deixa a sacolinha para a gente voltar. Existem postos, então, de recolhimento? Ah, e eles continuam, mesmo a gente retirando, eles continuam, deixa lá, pode deixar, não, eu falo, deixa que a gente vem e pega e... entrega tudo na secretaria ali, né, da assistência social. Então, assim, ó, de qualquer forma, qualquer coisa que tenha para ajudar, é só entrar em contato, né, no site, tudo da Planalto, do Instituto, e a gente vai entrar em contato com a pessoa, que ela puder ajudar, a gente vai aceitar essa ajuda de coração. Recentemente vocês realizaram uma campanha do agasalho, né, que estávamos no inverno, e agora estão com uma campanha dos brinquedos. Como é que está a participação da comunidade nessas primeiras campanhas do Instituto? A do agasalho foi excelente. Até hoje eu recebo ainda agasalhos e roupas e sapato, bolsas, assim. A do brinquedo a gente começou agora. Então, tá meio devagar ainda, né? O pessoal tá participando, mas tá meio devagar ainda, mas a gente espera que daqui para frente, falta um mês ainda, né, pro Dia das Crianças, que a gente consiga que as pessoas colaborem mais com essa campanha. Que tipo de brinquedo pode ser doado, digamos, brinquedos usados? Quer dizer, brinquedo que a criança já passou da idade pode ser doado ou tem que ser brinquedo novo? Isso, não, pode ser brinquedo. Às vezes tem muita boneca lá, uma boneca que a criança nem brinca mais, porque às vezes está com risquinho, tá? Porque para onde a gente vai mandar esses brinquedos, às vezes o que está sobrando, o que a criança não quer mais brincar em casa, para aquela criança que a gente vai levar, esse brinquedo vai ser muito bem-vindo. Então, qualquer tipo de brinquedo que passou da idade ou que a criança tem demais e a mãe quer se desfazer, pode ser doado, pode ser usado, pode ser de um nenenzinho que já está um pouco maior e a mãe não vai utilizar mais, pode ser doado isso. Bom, e após a campanha do Dia das Crianças, vem o Natal, né? Tem algum planejamento para o Natal? Nós estamos agora com outra campanha, Primeiro em Vista, que é uma campanha para fornecer uma consulta, né, oftalmológica e óculos para as pessoas, para as crianças e para asilo. Primeiro vem essa ainda, que a gente vai fazer. Aí depois já temos alguma coisa pensando para o Natal também. O deputado Renato Ime, do PMDB de Santa Catarina, também está presente aqui na instalação do Instituto Planalto de Responsabilidade Fiscal. Deputado, como é que o senhor vê iniciativas como esta do Instituto Planalto de Responsabilidade Social? Eu vejo como uma iniciativa extremamente importante e por isso estamos aqui, para prestigiar este evento em que existe um trabalho para conscientizar o empresário da sua responsabilidade sob o aspecto social. E importante esse trabalho de assessoramento que se coloca à disposição do segmento empresarial, que nós sentimos que tem o interesse e a preocupação com o social, mas às vezes falta orientação, falta o apoio para se concretizar projetos importantes e o empresário ter o retorno
de saber de que aquilo, aquele projeto que ele está apoiando efetivamente está produzindo resultados positivos para a sociedade e que a empresa fez um investimento adequado, correto e está contribuindo com a parte social que é tão importante para a nossa cidadania.